segurança. Olá, muito boa tarde. Hoje, dia 31 de julho de 2020, mais um mês acabando, e a gente aqui em casa e ao vivo pela TV InfoMoney para discutir mercado imobiliário, para falar de mercado imobiliário, porque a vida segue com pandemia, sem pandemia. É importante a gente olhar para dados, medir, para tentar fazer projeções. E aí, nessa hora, é importante falar com quem faz isso com excelência. E hoje a gente tem o privilégio da presença de duas mulheres que são muito experientes e muito reconhecidas, muito bem reconhecidas no mercado. A Marina Cury, que é presidente da Newmark Brasil, e a Joana Mattos. Marina já está pela segunda vez no programa. A Joana, então, qualquer dia ela pega e começa a apresentar de que é a rede de pesquisa lá da Newmark. Muito bom receber vocês duas, viu? Obrigado. Arthur, a gente agradece o convite, estamos à disposição aí para tentar responder. Provavelmente não temos todas as respostas, mas o que a gente conseguir, a gente vai tentar responder para você com todo o prazer aqui. Muito bom. Essas respostas a gente também não tem nos períodos normais, vamos dizer assim, né, Marina? O trabalho de projeção é muito de olhar para dados, ter uma inteligência, ter uma história do comportamento de mercado, e essa é uma crise que pode ser diferente pela forma com que ela nos ataca, mas é mais uma crise de mercado, né? E isso a gente tem base para comparar, né? Exatamente isso. E a gente, bem ou mal, já passamos por algumas, né? Eu, pessoalmente, já passei desde a de 2000, que eu acho que foi uma das, até então, né? Era uma das que tinham mais afetado, depois teve agora uma recente, agora estamos numa outra. Elas, como você falou, são outras crises, outras... Tem algumas diferenças nessa que a gente vai conversar ao longo da apresentação, mas, de novo, é uma crise que a gente, infelizmente, acabou... não sei se acostumando a palavra certa, mas acabou sobrevivendo, acostumando a entender a dinâmica e sobreviver nesses momentos, né? Que é isso que a gente está fazendo. Sim. Uma pena o momento, né, Joana? A gente estava falando assim, os dados do primeiro trimestre eram animadores, depois de tanto tempo que o mercado estava parado, né? E hoje você vai mostrar dados do segundo semestre, que evidentemente são piores, do segundo trimestre, ninguém esperaria que o mercado tivesse... em expansão no meio da crise, mas talvez surpreenda pelo ponto de que pode não ter sido tão ruim quanto muita gente esperava, né? Sim, no final até do ano passado, a gente estava comentando que a gente fez a apresentação, eu e a Mari, a gente foi no seu programa falar de super boas notícias, né? Um cenário super otimista para o mercado. Agora a gente, infelizmente, está passando pela pandemia, que ninguém podia prever isso, mas eu acho que é o momento de observar, né? Não se desesperar, né? A gente tem que ter calma para saber qual vai ser o caminho daqui para frente. Cara, daqui a pouco vocês vão mostrar esses dados para a gente. De qualquer maneira, a vacância aumentou, evidentemente, a disponibilidade vai aumentar, mas as transações não pararam, né? Eu acho que isso é um dado positivo do que a gente está vivenciando, né? Pelo menos aqui no mercado de fundo imobiliário, a gente vê fato relevante o tempo todo de aquisição de escritório, de galpão, o mercado aquecido, muita oferta pública, os gestores captando recursos, e isso também é um dado importante que deve ser um dos inputs aí do modelo para fazer as projeções, né? Claro, é importante quando você está analisando o mercado, você vê diversas premissas, né, antes de tomar uma decisão. Então, em toda a crise existe oportunidade também, eu sempre digo isso, eu gosto de dizer isso porque, de fato, até proporciona um mercado, uma atitude criativa, né, dentro de um mercado mais desafiador, né, então é bastante interessante observar esses momentos de mercado. Tem sentido isso também, Marina, das transações acontecendo? Tem sentido de transações acontecendo, a gente está vendo menor, assim, as transações elas não são muito ligadas à expansão, isso você tem transações, por exemplo, na crise que a gente teve de 2014 para frente, você teve muita transação de flight to quality, por exemplo, eram empresas que saíam de um lugar e iam para outro, muitas vezes com a mesma metragem quadrada, ou pouco menos, porque tinha um ganho de eficiência, mas elas estavam se aproveitando de um momento de mercado e mudando a sua posição de um prédio classe B, por exemplo, um prédio classe A, pagando mais ou menos a mesma coisa, E ainda, talvez, eventualmente, reduzindo área, porque um classe A, você tem lajes maiores, etc., você consegue fazer ele mais eficiente. Então, era uma certa oportunidade para o inquilino que queria melhorar a autoocupação e para o proprietário que tinha um prédio recém-inaugurado, vago, num momento de crise, que o PIB estava caindo, e que, como a gente sabe, né, a ocupação do escritório está diretamente ligada à evolução do PIB, então, quer dizer, a gente sabia que as expansões estavam meio limitadas, até segundo semestre do ano passado, quando a gente começou a ouvir de novo coisas que a gente não ouvia há muito tempo aqui no Brasil. Empresas expandindo, novas empresas surgindo com áreas significativas. Os grandes tomadores de espaço, o ano passado, foram empresas que começaram muito, que são empresas de três, algumas mais antigas de 3, 4 anos, mas outras de 1 ano, que chegaram a ocupar grandes espaços, e ainda pouco, na verdade. Então, o que a Joana falou, toda crise tem oportunidade, essa foi a oportunidade do momento da crise que a gente viveu até o segundo semestre do ano passado. Aí o mercado estava se recuperando, foi quando a Joana teve aí, deu as boas notícias, que as nossas projeções estavam todas mais positivas. E aí até o primeiro trimestre, que estava indo bem, e a gente teve agora o relatório que a gente vai apresentar para vocês, que é do segundo trimestre, que é importante dizer que para o classe A, a gente não vê nenhum impacto nesses números ainda referente à Covid, tá, Arthur? Porque o classe A, ele é formado por empresas muito grandes, empresas que são, para qualquer movimento, demora muito, tem uma agilidade não é a palavra que eles conseguem usar frequentemente, porque eles têm um monte de aprovações, muitas vezes depende da matriz lá fora, e isso requer mais tempo. Então, o classe A, o ocupante de um classe A, especialmente acima de 2, 3 mil metros quadrados, do momento que ele toma uma decisão, do momento que ele começa a estudar, até tomar uma decisão, até ele colocar em prática e devolver lá na ponta, e o proprietário pegar a chave desse imóvel, pode demorar até 1 ano, Arthur. Nesse momento de tanta incerteza, pode demorar até mais, porque ninguém também, é o que a gente tem falado para todos os inquilinos, que a Joana falou, com muita cautela os estudos, sabe, com muita cautela as análises. Ninguém vai sair devolvendo espaço para daqui 1 ano chegar à conclusão de que precisa de espaço de novo, e aí aquele prédio que ele devolveu os 1.000 metros, já não tem mais, ele vai ter que mudar todo o resto da operação por causa de 1.000 metros que ele acabou dispensando e não devia ter dispensado. Exatamente. Então tem muita cautela que a gente está pedindo nesse momento para os inquilinos, para que só façam as coisas quando tiverem certeza e aprovações de todas as instâncias. Então essa é a dinâmica do classe A. O classe B, que são escritórios menores, e que até o custo do real estate tem um peso maior, pode sofrer mais rápido um pouco. Tá? Por quê? Porque a decisão dessas empresas é muito mais rápida. É um escritório, por exemplo, de 15, 20 advogados que resolveram não ter mais o escritório de trabalhar de casa, ou ter só uma sala menor para fazer reunião. Essa é uma decisão meio que você junta lá 15 pessoas, na hora toma a decisão e... Diferente de uma empresa corporativa, grande, com não sei quantos mil funcionários, você tem que olhar toda a parte sanitária, de segurança, enfim, tem todo um outro aspecto de olhar que é muito mais detalhado e é, consequentemente, muito mais demorado. Um assunto que não é novo, mas que tem sido mais tratado, mais divulgado agora, é o ESG, né, ou ASG, o ambiental, social e a governança. O imóvel, a localização da empresa, ela passa por isso também, tá certo? E um imóvel classe A, o fato dele ser classe A não necessariamente o faz dele um imóvel eficiente do ponto de vista ambiental e tal, mas acho que essa tomada de decisão de vou sair daqui, vou para outro, também passa por essa nova pressão do ESG, né? Não é todo imóvel que vai atender às especificações, às exigências de uma empresa de grande porte e que tem aí um olhar para essa questão social, ambiental, de governança, né? Sem dúvida, isso é um dos fatores cada vez mais levado em consideração, especialmente por empresas internacionais, né? Porque isso já é mais enraizado lá fora há mais tempo, então agora isso também. Mas isso é um critério, sim, é um critério que entra na análise hoje. Então, por exemplo, nossa, a gente está aqui ocupando, nós vamos fazer home office, não vamos fazer, vamos devolver. Essas dúvidas estão na cabeça de muitos inquilinos, eu diria na grande maioria hoje. Está com esse questionamento, que nós vamos adotar o home office, quanto que a gente pode devolver? Se a gente devolver, não vai precisar dessa área. Aí tem aquela outra história, né, Arthur, que a gente escuta muito no mercado, que é o seguinte, mas a gente antes tinha 10 metros quadrados por pessoa, em média, 7 a 10, e agora a gente vai precisar passar mais, então a gente vai precisar alugar mais espaço. Por um lado, sim, isso é real, mas por outro, você só vai precisar fazer esse espaçamento maior até a vacina, porque depois da vacina não tem muito problema você voltar a ser adensado como você era antes. Uhum. Então, eu acho pouco provável que alguém alugue um espaço para trazer... E aí você teria que trazer 100% do escritório de volta, e aí você precisa de mais espaço para realmente ter um afastamento maior. Como ninguém está pensando em trazer 100% das pessoas para o escritório nesse momento, porque até não tem, assim, não tem garantia, nada disso... o próprio a seleção dos 50%, 30%, ela já dá o espaçamento normal, você não precisa alugar nada mais, né? Então, depois da vacina, você não vai precisar, você pode voltar ao adensamento que você tinha, então, teoricamente, você não precisa de área adicional, né? Então, a conta que os inquilinos estão fazendo, de fato, é, poxa, eu vou devolver ou não vou, eu vou fazer home office ou não vou, de como vai ser esse home office, ele vai ser de uma vez por semana, de duas vezes... Home office radicais, Arthur, a gente está escutando muito pouco, assim, radical de, não vou ter mais escritório, vou todo mundo para casa. Sinceramente, estamos escutando muito pouco, pouquíssimo. Agora, não tem ninguém que não esteja analisando pelo menos um dia de home office. Como isso vai impactar no mercado? Não sei. Não sabemos ainda, né? Porque é muito cedo, de novo, as empresas estão naquele movimento de análise, de aprovações e tudo mais, né? Porque além disso, né, assim, o que a gente tem visto é realmente o estudo, né, as empresas estão se questionando em relação à quantidade de home office que vai ser feito pelos funcionários, se é um, se é dois, se são 3 dias, enfim, mas tem a preocupação em manter a cultura da empresa, que eu acho que isso você só consegue, de fato, essa integração com o convívio, né, pessoalmente com os funcionários. Tem uma outra preocupação com relação aos mais júniores, né, com relação ao aprendizado deles. Eu, por exemplo, aprendi muito vendo as outras pessoas trabalhando no início da minha carreira, então isso é importante, né, e mesmo assim os júniores também aprendem com os mais sêniores, que também precisam estar no escritório para eles poderem aprender, então tem uma equação aí gigante, com uma diversidade de variáveis, que, assim, o que a gente tem falado é que, assim, no curto prazo, vai existir muita especulação sobre o que vai acontecer, mas, de fato, decisões, elas vão ser mais no médio e longo prazo, né, eu acho que isso vai ser uma coisa mais suave. E, em contrapartida, né, a gente espera que a economia cresça, né, e que essas empresas continuem precisando de espaço, né, então, do mesmo jeito da crise passada, que teve a oportunidade do Flight to Quality, que, na verdade, apareceram outros usos, as fintechs também tomaram bastante espaço, o coworking também tomou bastante espaço, agora tem uma discussão se o coworking vai funcionar nesse sistema ou não, enfim, mas o que a gente espera é que de fato, o mercado consiga reabsorver esses espaços também que podem ser deixados, né, com o crescimento, enfim, da economia. E tem o novo estoque também que está diminuindo ano a ano, né, então isso são duas coisas aí que ajudam o mercado de uma certa forma. Novo estoque pequeno, juro muito baixo, tem um lado bom dessa história também, né, a diferença boa das outras. Falando das transações de fato de compra de ativos, né, não só locações, o mercado está super favorável, a gente sabe que está super capitalizado, os fundos que colocam, que fazem IPO, que tem follow-on, eles têm uma captação legal do mercado, os investidores que a gente tem contato também têm falado isso, agora no curto prazo eles estão analisando mais do que agindo, mas existe a conversa, e enfim, o Brasil não vai acabar por aí, porque ele é uma grande potência, né, para a gente aqui da América do Sul. Isso é tão verdade, Arthur, que assim, a gente tem recebido call, além dos investidores nacionais, que a gente tem visto aí fazendo um monte de operações, algumas operações, a gente ainda assim, com todos os problemas que a gente está enfrentando, e isso é mundial, mas aqui no Brasil tem algumas particularidades, a gente está recebendo o telefonema de investidor internacional, porque o dólar está 5 e pouco, né, então a gente tem essa vantagem da gente estar um pouco mais barato em dólar, tal, não sei o quê, então você tem aí uma atividade para os locais que estão fazendo e para o internacional que se aproveita dessa diferença cambial. Então, Não me parece. E com juros baixos, assim, tem toda a atratividade para você criar uma nova linha de investimento, né? Então faz todo sentido. É isso. Estou insistindo nisso para a gente lembrar que não dá para tomar decisão ou fazer projeção. A Joana teve há 3 meses no começo da pandemia e ela comentou até de uma reunião mundial da RICS, né, falando sobre para os avaliadores, ó, não vão tomar projeção, fazer projeção para 10 anos, tomado desse momento como se ele fosse prevalecer. Sim. O tempo todo, né? Perpetuar um momento ruim, né? Isso. A economia, ela é muito dinâmica e ela reage muito rapidamente aos novos fatores que se apresentam. Então, estamos numa fase ruim, vamos já apresentar dados que pioraram no mercado, mas a Marina trouxe um fato óbvio, até que a gente esquece de pensar, com dólar caro o Brasil fica barato para o estrangeiro, e tem dinheiro todo no mundo, né? Então, sempre tem um contraponto, assim, quando a gente fala da dinâmica da economia, da macroeconomia, e daqui a pouco é uma força da onde a gente não estava esperando, né? E até esse cenário de juros baixos, né, ele abre campo para investimento imobiliário em outras classes de ativos que a gente não tem visto, né? Até infraestrutura, que tem um payback mais longo, que tem um yield mais comprimido, acaba até fazendo com que as pessoas consigam irrigar, né, capital para essas outras áreas. Então, todo mundo cresce. Quando você tem um mercado bastante aquecido, com taxas altas, fica um pouco difícil de você investir no nosso mercado de tijolo, né? Então, de fato, isso para a gente é positivo. E eu acho que essa questão do home office, até a gente tem falado bastante, é uma coisa que já ia acontecer, né? De uma hora ou outra isso iria acontecer. E, na verdade, o que a gente está vivendo não é um home office, né? Isso é uma quarentena, né, gente? Não vamos esquecer que a gente não está vivendo a nossa vida normal. Ninguém pode sair de casa tranquilamente. Todo mundo teve que sair correndo de casa e se adaptar rapidamente a um espaço em casa para poder, trabalhar. Eu, assim, sou privilegiada porque eu moro sozinha, mas tem muita gente que está com filho, com marido, tendo homeschooling e aquela coisa toda. Então, assim, eu não consigo nem imaginar trabalhar num ambiente desse, né? Mas, enfim... E aí, parte do que as empresas estão se organizando e pensando nesse momento, a gente tem falado com várias delas, parte das empresas é justamente isso, tá bom, se a gente adotar o home office, que tipo de estrutura que eu tenho que dar para o funcionário para que o trabalho flua melhor, né? Não é nem só uma questão legal e do CLT, mas é uma questão também do tipo, como é que eu faço para a pessoa ser mais produtiva trabalhando de casa, né? Que tipo de ferramenta, de infraestrutura que eu tenho que dar. Tudo isso está sendo parte de análise nesse momento. Nós estamos num momento que eu chamo momento de análise, Arthur. Infelizmente, é muita análise, é muito estudo, é muito levantamento de dados para poder tomar uma decisão embasada. É que a gente tem ajudado bastante os clientes aqui e lá fora, no mundo todo, fazendo a mesma coisa. E que, de repente, anuncia uma vacina e aí já volta as análises tudo, ó. Ao contrário. Sim. A própria Bolsa já retomou aí alguns patamares, né, de valores de ações, enfim. Então, assim, com o tempo, as pessoas também vão se acostumando, né? Eu acho que teve um pânico muito grande no início de tudo isso, né? Se a gente tivesse que dar um nome para esse segundo trimestre, seria observação, né? Eu também acho. E outra coisa que os investidores estrangeiros falam também, Arthur, é primeiro que o dólar está caro aqui, e segundo, que o Brasil é um país de 220 milhões de habitantes, quer dizer, não é um país que você pode ignorar, eles acreditam no crescimento do país. É claro que a gente vai ter um monte de reflexo em função da pandemia, reflexo econômico, óbvio que sim, mas eles sabem que um dia vai voltar e talvez seja a melhor hora de se posicionar no país, seja agora mesmo, ainda mais se for desenvolvimento, que demora 3, 4, 5 anos. Exato. Então, tem uma credibilidade do país que é óbvio que a gente vai voltar a crescer. O problema são os próximos 3 anos, né? Que é o que vai acontecer, que é onde a gente ainda vai estar recuperando o tombo que a gente vai levar no PIB desse ano. Eu acho que vai demorar 2 anos, no mínimo. Se a gente vai cair 7, o ano que vem a perspectiva é de 2,5, pelas perspectivas, a gente ainda tem 2 anos para tentar recuperar e voltar onde a gente estava em termos de PIB. Mas é o que eles falam, mas o Brasil já é um consumidor interno nato que a gente quer estar lá, quer atender, quer estar presente. Né? Verdade. Vamos falar um pouco dos dados da pesquisa? Vamos falar de dados, vamos falar de número. O Joana gosta de falar de número. Uma boa avaliadora, eu adoro um número. Eu gosto de dar opinião, dar palpite, Arthur, mas ela gosta de falar de número, então eu vou deixar ela falar dos números. Você me guia aí, Joana. Isso aqui a gente conhece, né? As principais regiões de São Paulo. São as principais regiões, né? A gente dividiu o CBD em premium e demais por conta da dinâmica das regiões mais centralizadas tomarem mais espaço rapidamente, né? Uhum. Então, CBD Premium aqui, estou vendo o azul escuro, Berrini, Chucri Zaidan, Itaim, JK, Faria Lima, Pinheiro, Jardins e Paulista. Isso, e dentro disso ainda tem o Premium, né, que é o Golden Mile aí das regiões. A gente vai ver mais para frente, vou explicar um pouquinho o desempenho de cada uma delas. Aqui já tem bastante informação para vocês comentarem. É. Uhum. Esse é mais um overview, né, dos números do segundo TRI, né? A gente começou a observar também o estoque de B, porque realmente com o aquecimento do mercado, a gente imaginou que o B fosse ter um melhor desempenho esse ano, né, para pegar um pouco da demanda do A, que não ia conseguir alocar todos os espaços, tudo que precisava. Mas a gente vai continuar monitorando isso, porque, enfim, é escritório e ele concorre de uma certa forma em algumas regiões, né? Eu vi vários gestores, não foi um só, com o mercado antes da pandemia, mercado aquecido, muito dinheiro rolando nos fundos imobiliários, né, nas captações, gestores falando que estavam mirando mais um ativo B numa região A do que um ativo A numa região A, né? Sim, sim. Porque o B, na verdade, o A, ele tem um yield mais espremido, né? O valor dele é mais alto. Então, às vezes, o B você consegue ter um cap mais alto, enfim. Só falando aqui, né, do que de fato aconteceu no A, que a gente vai falar um pouquinho mais para frente, mas teve uma pequena elevação da vacância, a gente vai explicar o porquê, e a gente observou aí uma absorção líquida negativa agora para o segundo TRI, tá? Se puder passar para o próximo. Fico nesse. Esse é um overview geral, né, das regiões, a gente abre aí todas as premissas que a gente estuda, mas o interessante é no próximo, para a gente comparar o primeiro com o segundo TRI, tá? Então, o que aconteceu? Realmente, a gente teve uma absorção muito legal no primeiro trimestre, né, de 45,8 mil metros quadrados. Esse segundo TRI, a gente teve uma absorção negativa por conta da entrada de algum estoque, que entraram dois prédios, né, um prédio grande na Berrini, tá, que estava em retrofit, e aí ele entrou no mercado, ainda está para locação, e um outro prédio, que é um prédio na Faria Lima, que, na verdade, ele já está com uma boa parte pré-locada, que o inquilino ainda não ocupou, tá, esse espaço. Tá? Então, assim, se a gente contar aí a absorção líquida acumulada do ano, a gente ainda está positivo, tá? Em relação ao que aconteceu, só para ilustrar que, assim, 24 mil metros quadrados, se a gente tiver uma absorção no próximo trimestre, isso daí já é absorvido facilmente, tá? Então, a taxa de vacância subiu... mais de novas entregas do que de devolução, efetivamente. Teve um pouco de devolução, sim, tá? Muitas delas já estavam previstas, não foram devoluções, principalmente as maiores, não foram devoluções por conta da pandemia, tá? Tiveram devoluções que a empresa já estava com outro prédio para consolidar as operações, então teve uma saída grande de em torno de 3 mil, 4 mil metros quadrados, tá? Uma outra saída grande também, que foi por conta de redução de espaço, que na verdade isso já estava previsto, já estava sendo renegociado antes da pandemia, tá? E dentro dessa análise, a gente tem outras regiões como Alphaville, tem as regiões como Alphaville, Chácara Santo Antônio e Marginais, que elas já carregam um histórico de vacância já há algum tempo, tá? Então, e aí tem imóveis novo estoque sendo entregue no mercado, e isso acaba impactando de alguma forma, tá? Vamos passar lá para aquele gráfico onde a gente fala de região por região, porque daí eu consigo... Ah, esse aqui é legal, esse aqui, de cima. Esse aqui? Esse de antes, esse. É só para ilustrar, né, que a gente teve um desempenho muito legal em 2019, né? Então, a gente iniciou o ano de 2019 com 20% de vacância em torno disso, e a gente caiu 5 pontos percentuais, tá? Uhum. Até no final do ano. A gente subiu menos do que 1 ponto percentual do primeiro para o segundo trimestre, tá? E no mercado do nosso tamanho, uma vacância de 16,4% ainda é uma vacância que a gente conta como equilíbrio, tá? Se a gente for olhar o mercado geral, talvez se eu olhar a região por região, dependendo do tamanho do estoque da região, aí a gente precisa analisar se isso é um ponto de equilíbrio ou não. Mas olhando o geral de São Paulo, a gente ainda entende que esse patamar seria dentro do equilíbrio de mercado, tá? Aí pode passar para o próximo. Esse slide ilustra bastante o que eu estava falando, né? Então, a gente tem ali no lado do gráfico azul, a gente tem as regiões premium, né? Se a gente observar, uma grande parte delas está abaixo da média de mercado ainda, então a gente tem Faria Lima com 7% de vacância, Itaim com 2,2% de taxa de vacância no mercado é praticamente zero, né? É muito pouco espaço para se movimentar, tá? A Chucri Zaidan e a Berrini estão dentro da média de mercado, né? Então ainda não é uma vacância que preocupe. Claro que a gente precisa observar. O terceiro trimestre vai ser crucial para a gente entender, de fato, o que está acontecendo com o mercado, né? Quais foram os reais impactos da pandemia. Esse trimestre, eu falaria, vamos observar, né? Como eu falei, a palavra para esse trimestre é observação, tá? E no canto direito do gráfico, onde a gente tem Chácara Santo Antônio, Marginais, Alphaville e Barra Funda, né, são regiões que historicamente têm vacâncias altas, né, principalmente depois da mudança do mercado, do crescimento da região da Chucri Zaidan, principalmente, o novo estoque que saiu na Faria Lima. Essas regiões sofreram bastante, né, com a saída dos inquilinos para essas outras regiões, que foi a época do flight to quality, flight to price, enfim, tem várias modalidades aí, mas, de fato, são regiões que carregam uma vacância histórica já expressiva, né, então isso acaba influenciando na média geral, tá? E aí a gente traz aí os preços, né, por região. Isso, o preço médio de São Paulo está em torno de 74, mas a gente diz que essa média é bastante distorcida, porque como você pega regiões com dinâmicas diferentes, com um estoque diferente, isso acaba não expressando, por exemplo, o preço que você tem numa Faria Lima hoje, na Paulista, né? Então, precisa observar bastante o que está acontecendo hoje de vacância versus o que você tem de novo estoque previsto, né, que a gente vai ver nos próximos slides, para, de fato, traçar algumas tendências, tá? Vamos seguir? Vamos. Quer comentar aqui? Essas aí são as maiores vacâncias, né, que tem em cada região, mas, enfim, a gente pode passar mais para frente, que aí eu acho que a gente consegue explicar maior cada uma delas. Também vai regulando um pouco o tempo aí, não sei, essa apresentação é bem comprida. Eu tô mais preocupado com o seu tempo, porque eu sei que você vai fazer essa apresentação para muitos clientes ainda hoje. Isso. Estou controlando aqui para a gente acabar em 10 minutos no máximo. Então, tá, então vamos correr um pouquinho. Pode passar esse do preço, esse do ciclo, você lembra que eu levei uma vez no seu programa? Sim. A gente vai monitorando isso, né? Não mudou muita coisa de lá para cá, realmente o que estava na baixa de mercado continua ali, e o que estava em alta de aquecimento, em fase de aquecimento, também continuou nessa fase, tá? Quer comentar? Esse daqui... Esse é um que a gente vai continuar trazendo nas apresentações, porque a gente vai monitorar trimestre a trimestre, né? Então, a gente vê que no segundo TRI já teve algumas absorções líquidas negativas em algumas regiões, apesar da Berrini estar com uma taxa de vacância de 16 alguma coisa, ela teve recorde de absorção aí, se a gente considerar primeiro e segundo TRI, né? Seguido por Faria Lima, depois a gente tem Chácara Santo Antônio, que absorveu alguma coisa, isso é significativo, tá? E as outras regiões tendo a saída de inquilinos ou entrega de imóveis, né, que não foram ainda ocupados. Uhum. Tá. Mais algum gráfico que você queira mostrar? Eu acho que... Acho que o próximo... a gente pode mostrar as devoluções. Devoluções, exatamente. Você quer passar esse? Para ilustrar o que a gente falou, né? Não sei se vale a pena. Por exemplo... Isso. Como a gente falou, né, essas devoluções elas já estavam previstas, então as maiores devoluções que a gente tem aí é do dia, da WeWork, da Swiss Re, que na verdade são devoluções que já estavam no pipeline deles, né? Não foi algo que foi por conta do Covid, tá? As outras devoluções, essas áreas, a gente diz que são devoluções normais, corriqueiras de mercado, tá? Não saltaria os olhos se a gente tivesse em todos os prédios algum volume parecido com esses que a gente teve em Alphaville e Pinheiros, tá? Uhum. Mas, de forma geral, a gente pode passar um pouco para o novo estoque, que eu acho que é interessante mostrar isso. Teve algumas com absorção positiva, né? Um trabalho muito bem feito. Isso. Isso aí é um histórico do mercado geral, mas pode passar, senão a gente também não vai ter muito tempo. Novo estoque. Esse primeiro. Novo estoque. Uhum. Então, a gente tem novo estoque aí. O que foi entregue esse trimestre, foi o Riverview, né? E o Século II. O Século II, ele já tem uma parte já pré-locada, que a gente sabe. O inquilino ainda não ocupou, por isso que ele ainda conta como vacância, tá? E o Riverview é um prédio que ele era ocupado pela Nestlé, né, e ele saiu para um retrofit e voltou, e ele tem uma área considerável, né, 42 mil metros quadrados, aproximadamente. Isso é uma área bastante, um prédio com porte grande, né, e ao longo de 2020, acho que as entregas mais importantes aí vai ser o Birman 32, né, e o Parque da Cidade, que de fato eles aceleraram bastante o desenvolvimento lá, tá? E as torres, em contato que a gente tem com os desenvolvedores, eles nos informaram realmente que isso vai ser entregue até o final do ano, tá? Legal. Pelo que eu pude perceber, apesar das mudanças, né, aumento de vacância, devoluções e principalmente entregas, impacto em preço a gente não viu ainda algo tão significativo, né? Não. Não vi, Arthur. E não vamos ver enquanto o mercado tiver nessa taxa de vacância sem variações drásticas. Se não tiver essa taxa de vacância, dificilmente a gente vai ver um impacto de preço. Então, tudo depende desse ponto de interrogação, que eu acho que é genérico, é generalizado, de quanto vai ter, se vai ter, e se tiver, quanto vai ter de devolução, junto com o novo estoque, que essa é a única variável que a gente já tem uma definição, porque quem vai entregar prédio vai entregar, quem vai começar agora aí é só daqui a 3, 4 anos. Então, se a gente puder fazer traçar um histórico, uma projeção para os próximos 1 ou 2 anos, tem uma variável que é conhecida, que é o estoque que vai ser entregue. Tem uma variável que é desconhecida, que é se vai haver ou não devolução, e se houver, quanto vai ser. E tem uma terceira variável que é mais ou menos conhecida, que é o crescimento do PIB e a possibilidade de expansão das empresas. Esses 3 fatores é que vão contribuir para que o mercado defina a nova taxa de vacância. Tem uma variável aí que a gente tem muito pouca informação, que é a história da devolução. Essa tá muito nebulosa por enquanto. Muita gente que no começo pediu 3 meses de prazo, tentou renegociar, fora aquelas que foram judicializadas, né, relação de proprietário e inquilino, mas tem muita gente que falou, vamos conversar daqui a 90 dias? Então, passaram os 90 dias. Então, não tem muita novidade, né, 90 dias depois. É provável que ainda tenha muita conversa, vamos jogar mais 60 dias, provavelmente é o terceiro trimestre que vai mostrar para a gente o que sobrou de saldo disso tudo, né. É isso aí. Eu acho que o terceiro trimestre... A Joana falou bem, observar o terceiro trimestre e o quarto. Os dois vão ser super importantes. Acho que o terceiro já vai... Por que o terceiro é muito impactante? Não estou dizendo que vai impactar os números, que a gente não sabe, mas é porque ele talvez traga alguma informação diferente. Talvez, a gente nem sabe ainda. Traga alguma informação, se der tempo, a gente já está 1 mês aí do terceiro trimestre, e eu não ouvi ainda. Mas se acontecer nos próximos 2 meses, ele pode trazer algum indício. Não temos por enquanto, tá, Arthur? Assim, por enquanto a gente ainda... Por isso talvez o terceiro ainda talvez nem tenha tanto impacto. A partir do quarto é que pode ter, porque a gente acha que demora aí pelo menos uns 8 meses para uma empresa se movimentar, quando ela já sabe o que ela quer, coisa que a gente não tem certeza se ela sabe por enquanto. Exatamente. Muito bom. Gente, eu vou encerrar porque eu estou preocupado com o tempo de vocês. Agradecer por ter encontrado esse espacinho na agenda, porque assim, como eu quero saber... Imagina, quem está... Obrigado também. Muito cliente atrás dessa informação, né? A divulgação de relatório, a gente com certeza. Está cheio de cliente que a gente vai fazer. E é importante a gente tentar ouvir dos clientes, ouvir dos inquilinos o que eles estão pensando, e dos proprietários também. Então, a gente tem muito essa ligação através do relatório para poder entender como é que eles enxergam, como é que os investidores estão enxergando e como é que os inquilinos estão enxergando. Isso para a gente é o que forma a nossa opinião aqui. Exatamente. Marina, muito obrigado mais uma vez. Conto com vocês. São muito bem-vindas aqui. Obrigada, Arthur. Tá ótimo, obrigado, Arthur. Obrigada, viu? Um abração para você. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Para você, fica tranquilo, as coisas vão se movimentando, vão se reajeitando e daqui a pouco os mercados seguem. Um excelente final de semana para você, um grande abraço e a gente se vê na próxima sexta-feira.